Aí, tá valendo, começa o jogo, terminou um minuto de silêncio e olha, nada de Goiás e Inter começar e nada de Grêmio e Corinthians também, hein? Lucas, aqui já começou o jogo entre Vasco e Paraná, pois não, Bruno? Um minuto de silêncio em homenagem aos mortos na tragédia da Fonte Nova. Pode se expor a esse tipo de jogada, a esse tipo de contra-ataque do Vasco. A gente já tem uma chegada já para cartão amarelo e vai ser vermelho. Vai sair o vermelho, hein? Já saiu o cartão vermelho, bota a mão na cabeça, fica desesperado. Everton tá expulso com 6 minutos de bola rolando no primeiro tempo. 6 minutos de jogo e o Paraná já está com um a menos. E Grêmio e Corinthians começando com 20 minutos de atraso. É isso mesmo. Olha o lançamento pro Leandro Amaral. Dominou na perna esquerda, faz o cruzamento. Kardec vai fazer. Salva! Sensacional o goleiro Gabriel! Sensacional a defesa do goleiro do Paraná! Com 16 minutos de jogo. Olha o Leandro Amaral no cruzamento. Kardec meteu a cabeça na bola, ele salvou. No contrapé deu um tapa na bola. Para a cobrança de escanteio, lance eletrizante aqui em São Januário, hein? Olha aí o cruzamento, toque de cabeça, bola desviada pelo Neguete, vai sobrar com o Moraes, pegou mal na bola. Ele vai chegando pro lado do campo. Olha que bonito o lance do Léo Matos, dominou, passou por dois jogadores, clareou na perna esquerda, bate no canto, Cássio defende. Chegando o Paraná, o toque pro José, o pé esquerdo, ele bate no canto, a bola vai para fora. Sport TV, Premier Futebol Clube, Brasileirão 2007. Paulo Rodrigues chegou perto da grande área, faz o toque com cobertura, a bola passou com muito perigo. Olha, pareceu que ele queria de novo cruzar, errou o cruzamento, quase marcou o gol, né? Exatamente, o que a gente vinha falando, ele tá chegando, ele tá descendo, mas ele erra sempre o cruzamento. Esse ele errou, deu um susto no Cássio, não é? Vamos lá, vai autorizar o Sérgio da Silva Carvalho. Autoriza, começa o segundo tempo. Tá valendo a saída do Paraná. Olha aí a cobrança do escanteio. Tem o cruzamento, tá de cabeça, a bola vai pra fora. Luizão de cabeça, cabeceando. Conca até se atrapalhou com o Leandro Bonfim. Bola chega no Guilherme na esquerda. Allan Kardec pede pelo meio. Passe errado pro Conca. Moraes chegou pro Conca, vai fazer, bateu pra fora. Perde uma grande oportunidade o Conca, aos 4 minutos de bola rolando no segundo tempo. Bonita troca de passes do Vasco, olha aí. E o Conca girou de frente pro gol, só o goleiro Gabriel na frente dele, no Fredo. Domina, gira, toca na frente pro Paco Ediniz, não tem impedimento não. Olha o gol pintando, chute cruzado, bola passou raspando a trave. Olha o Conca. Rolou na frente, ótima bola para o Guilherme, bate para o gol em cima do goleiro Gabriel. Quer dizer, caiu aí, despencou, né, da terceira para a 12ª posição. Olha o Vasco chegando, cruzamento para o Kardec, dominou, tentou bater para o gol, não conseguiu, o Moraes pegou a sua arma de primeira. Segundo tempo, pé esquerdo na bola no canto do goleiro Gabriel. 1 para o Vasco, 0 para o Paraná. E que gol bonito, André Alfredo. Um gol bonito, um gol que o Moraes merece pelo esforço que fez na sua recuperação. Evitou a cirurgia, fez o máximo para se recuperar. Volta a jogar São Januário, volta a jogar. Não tem ainda o mesmo futebol, mas volta a marcar em São Januário. Faz a alegria da torcida do Vasco. Conca preparou, rolou Leandro Bonfim. Ótima devolução pro Conca. Vai fazer, bateu, bola visou, Leandro Amaral, vai fazer. Gol! É do Vasco! Leandro Amaral, número 19. Aos 21 minutos de jogo, rolando. Segundo tempo, linda vaga do passe do Vasco. Bola chegou no pé do Leandro Amaral, sem impedimento. 2 para o Vasco, 0 para o Paraná.
Lofredo. É, Lucas, e a cara do goleiro Gabriel, depois de sofrer o segundo gol, diz tudo. O Paraná está na Série B, depois de 15 anos, não tem condição de se recuperar. E o Vasco está na Sul-Americana, que tem um time muito bom, um time bom. O Vasco em cima, pressionando. Vem o chute de primeira. Gol! Sendo o Vasco, 3 para o Vasco, 0 para o Paraná. E olha, o Paulo Maia bateu, o Kremer defendeu, o Atro mandou voltar a cobrança, hein? Leandro Amaral faz o segundo dele, o terceiro do Vasco. E, tá... e o Vasco nesse momento ultrapassando o Figueirense, na 11ª posição. Olha o lance, Lima tocou, a bola vai entrando, tirou da salvou o que seria o gol do Paraná. A torcida do Vasco vibrou como se fosse um gol, Luizão. Olha como ele correu também, o toque fraquinho do Lima, né? Tinha que botar mais força nessa bola. Olha o Paraná chegando. André Luiz vai bater dali, em pé esquerdo, bate pro gol, joga pra fora. O Paraná que esse ano disputou Libertadores. Olha o passe do Leandro Amaral, toque de cabeça ruim, Conca ajeitou, vai fazer mais um. Leandro Amaral, toque por cobertura, bola pra fora. Perde uma grande oportunidade de fazer o terceiro gol dele no jogo, Leandro Amaral. Que bola do Conca pra ele, não tinha impedimento, o Toninho dava condição legal. O Toninho dava condição, o Bandeira mandou seguir, Leandro Amaral desperdiçou. Do Palmeiras, né? Olha o cruzamento. O Palmeiras vai perdendo para o Atlético Mineiro 3-1. Olha aí o Atro encerrando com 45 minutos. Em jogo encerrado aqui em São Januário. 3 para o Vasco, 0 para o Paraná.